roses too. I see them blue for me and for you. And I say to myself, self, what a wonderful world. Oh yes, I see skies of blue. Papa João Paulo II. O documentário mostra os acontecimentos mais significativos da vida de um dos grandes comunicadores dos últimos tempos, o Papa João Paulo II, que cativou multidões para Jesus Cristo. Vocês são o futuro do mundo. Vocês são a esperança da igreja. Vocês são a minha esperança. Obrigado a todos. Rezem por mim neste santuário. Hoje e sempre. Na carta aos idosos, ele escreve: a velhice não é um tempo para se fechar em si mesmo. Assim, ele carrega com tenacidade o sofrimento, o seu cansaço nas viagens.